Observem o número da poltrona no cartão de embarque. Acomodem a bagagem de mão no compartimento acima ou embaixo da poltrona. Não é permitido acomodá-la junto às saídas de emergência. Lembramos que os pertences de mão trazidos a bordo são de responsabilidade do cliente. Obrigada. Nós vamos fazer esse percurso aqui, ó. Ele vai decolar de Vitória. Provavelmente, ele vai voar direto ao campo. Tá vendo? A posição dele vai passar aqui, ó. Macaé, vai passar São Pedro da Aldeia. Ele vai passar através do São Pulmão e vai embora. Entendeu? Passar a reserva, esqueci o seu nome. Depois, nome depois de Jacarepaguá, né? Comandantes Haroldo Beckmann e Zilkovski e sua tripulação, tenho o prazer em recebê-los para o voo 3367 com destino a São Paulo e conexões para outras localidades. De acordo com normas brasileiras, informamos que não é permitido fumar a bordo, inclusive nos toaletes. Solicitamos a sua atenção para a palavra do nosso presidente, comandante Barione, e logo após serão exibidos os procedimentos de emergência através do sistema audiovisual de nossa aeronave. Se necessário, passageiros sentados junto às janelas de emergência serão orientados quanto ao seu manuseio por uma de nossas comissárias. Meu nome é Melissa Segala, sou chefe de cabine deste voo e juntamente com essa equipe estamos à disposição para atendê-los no jeito TAN de voar. A todos um excelente voo.
Tripulação, pouso autorizado. Tudo bom, graças a Deus. Tirar uma foto? Isso. Posso tirar? Pode. Espera aí, só um minutinho.